Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta segunda-feira, dia 10 de novembro. Eu sou o Pia e fico com vocês no Radar até às 7 horas da noite. Diariamente, segunda a sexta-feira, a gente tem um encontro marcado aqui nos estúdios da TVE com a arte e com a cultura. No programa de hoje, a trilha sonora ao vivo fica por conta do Vitorino. Ele é um dos músicos que faz parte aí do coletivo de compositores Autoral Social Clube. Inclusive, a gente vai conversar com os produtores hoje do ASCII e te mostrar aí como funciona esse projeto, que é bem interessante. Daqui a pouco eu converso também com o Fernando Rosa e com o Andreas Correia sobre a quinta edição do festival É o Mapa de Todos, que vai rolar aqui em Porto Alegre, inicia amanhã e vai até sábado. Vamos de música ao vivo para começar o Radar dessa segunda-feira ao som do Vitorino. Vamos nessa! A vida como uma tela em branco, com tempo pra pensar e escolher as cores e na ânsia do melhor desenho, esqueces de apontar o lado. Aqui vai uma escada para que desças daí. Não há mais nada que possas fazer por aí. Não há. Dúvida, o simples foge dessa tua mania. Esse é o som do Vitorino, daqui a pouquinho ele volta para fazer mais um som ao vivo no Radar dessa segunda-feira e também bater um papo aí comigo sobre a trajetória musical dele. Eu converso agora com Fernando Rosa e o Andreas Correia sobre o festival É o Mapa de Todos, que começa amanhã aqui em Porto Alegre. Tudo bem, Fernando? Tudo bem, Andreas? Tudo bom. Cara, o festival começou em Brasília, a primeira edição, né? E agora está na quinta... Por favor, no microfone. Final de 2008 em Brasília. Cara, Porto Alegre é um ponto estratégico para um festival como esse que reúne músicos da América Latina, né? São músicos até o México, é isso?
É México, Espanha, incluindo Portugal também. A gente tem tido uma certa dificuldade de trazer Espanha e Portugal mais recentemente, mas está incluído dentro desse universo. E Porto Alegre a gente define como capital da integração porque ela tem essa característica de ter uma identidade maior com a cultura latina que o resto do Brasil, né? Inclusive geograficamente, eu acho que também ajuda. De alguma maneira, a gente está mais numa espécie de um corredor, assim, certo. Que vai daqui, eu digo que vai daqui até a Cidade do México, e o centro é a Colômbia, legal. O centro da difusão. Cara, o festival tinha uma característica um pouco mais rock, né? Esse ano está mais eclético, está procurando o caminho do próprio festival, como é que tu vê isso? É, a gente veio evoluindo, assim, ele começou com um perfil bem mais rock mesmo, veio evoluindo, e eu acho que esse ano a gente deu uma radicalizada, inclusive pela possibilidade de contar com espaços mais adequados, assim, para absorver determinados artistas, tipo Daniel Viglietti funciona no São Pedro, ficaria meio complicado, assim, num palco como do Opinião, que o pessoal está mais... É um ambiente mais rock, né, digamos assim. Então, eu acho que essa possibilidade de contar com mais espaços diferenciados, permite que tu também consiga... avançar para outros gêneros, ritmos, inclusive compor públicos diferentes, né? O Daniel também, um dos versos dele é a inspiração do nome do festival. Exatamente, né? A gente sempre quis trazê-lo, mas sempre com aquela coisa de que achava que precisava ter quase que um templo para ele tocar, assim, né? Uma igreja. E o templo de Porto Alegre é o São Pedro, então esse ano a gente conseguiu abriu São Pedro e então... Porque antes o festival acontecia só na Opinião. Né? Os 3 anos foi só na Opinião, o que foi muito legal e tal. Mas essa necessidade de ampliar os gêneros, os perfis e etc., ou seja, trazer outro tipo de artista, nos obrigou também a buscar espaços diferenciados. E amanhã estreia no Ocidente, né? O Andreas vai estar tocando amanhã lá no bar... O Ocidente, né? Como é que tu está vendo, Andres, esse intercâmbio músico? Acontece um festival semelhante a esse lá na Colômbia? Sim, em toda a Latinoamérica há vários espaços similares e, nesse sentido, Porto Alegre é muito clave porque para nós é como a porta natural para entrar ao Brasil. É como que é o lugar onde confluem, digamos, o espanhol, o português, o lugar que está mais cercano geograficamente. Assim que para nós é um festival muito, muito importante e, pues, em toda a Latinoamérica já é pues, reconhecido. Estar aqui é um honor. E, Andres, no Brasil, né, esse festival é tão importante porque faz esse intercâmbio da América Latina. Porque, às vezes, a gente tem um intercâmbio maior com os Estados Unidos e com a Europa, principalmente a Inglaterra, né, do que aqui os países mais próximos. Né? Isso acontece na Colômbia também? Vocês têm pouca informação da música daqui ou não? Sí, en general, pasa en toda Latinoamérica, pero siento que cada vez hay más influencias en todas nuestras músicas de las músicas de Latinoamérica. Cuando he estado viendo bandas en Brasil que tienen influencia del Perú, de Colombia, siento cumbia, siento canciones que vienen del cancionero español. Igual en mi música hay mucha influencia brasilera y pues en Colombia la influencia de la música del Brasil es gigantesca. Entonces, pues creo que por fin estamos entendiendo que todos somos hermanos. Fernando, tu podia destacar alguns pontos altos dessa quinta edição, cara, que tu acha imperdível para o público? Bom, primeiro o Viglietti, né, que é nossa principal, digamos, homenagem, assim, pelo fato de que o nome é o mapa de todos, como tu mesmo falou antes, é tirado de uma música dele, é inspirado. Bomba Estéreo, que é, digamos, a banda latino-americana mais internacional hoje, assim, a maior banda latina aos olhos do mundo. E é uma banda de cumbia, que é um gênero que Porto Alegre parece que está se ligando cada vez mais e tal. Na sexta tem o Mundo Livre, que vai tocar o Samba Esquema Noise na íntegra, né? Com a presença do Miranda no palco, que foi quem produziu o disco, né? Porque o Miranda vai tocar com a Cumbia Negra, que é ele, o Guri e o Gabriel... E o Guri Assis Brasil e o Gabriel Guedes. E, por acaso, não foi planejado, eles vão tocar no mesmo dia, no mesmo palco. Ou seja, os criadores e a criatura, né? Porque nessas alturas o Miranda é a criatura. E vai ser bem legal isso. E eu acho que tem, evidentemente, o Andrés, a Camila Moreno, que é uma cantora chilena também, importante no Chile, importante na América Latina, mas pouco conhecida aqui. De repente, ela pode ser um nome que surpreenda
exatamente por isso. E o festival tem essa característica assim, de ter determinados artistas que são os mais desconhecidos e é os que acabam surpreendendo mais. Assim. Aconteceu com o Cirieroli e com o Max Capote. Legal, são vários artistas, né, que fazem parte desse ano, inclusive o Mundo Livre S.A. vai estar comemorando os 20 anos, né, do primeiro disco deles, Samba Esquema Novo, e a programação completa vocês encontram no site, obviamente, né, que não vai ter como a gente passar aqui. Qual é o site para encontrar? Olha, o melhor caminho é o Facebook, né, que é Facebook.com/ o mapa de todos. Tudo Beleza. Junto. Quero agradecer a presença de vocês aqui no programa. Boa sorte. Andreas, também obrigado por ter vindo no programa e boa estadia em Porto Alegre. Vitorino, vamos curtir mais um som. A gente curte mais um som ao vivo do Vitorino. Depois a gente vai para um breve intervalo e já voltamos aí com mais radar, batendo um papo aí sobre o Autoral Social Clube. E a gente confere clipe de banda gaúcha e mais música ao vivo. Nossa. Vitorino e depois intervalo. Já estamos de volta com o programa Radar dessa segunda-feira. A gente confere agora o quadro Estúdio Radar com a banda Mondo Calado, lá de Canoas. Assiste aí.
Dourados já éramos conhecidos, né? Todos moramos ali em Canoas, na base de Estância Velha, Guajuviras ali. Mas cada um tocava o seu projeto. E aí, no final de um projeto que eu tinha umas músicas arquivadas, né? E aí eu falei com o Bolha, que já era camarada da antiga já, que ele tava gravando, fazendo umas gravinas em casa e tal. E aí ele curtiu e aí comprou a briga, né? Daí a gente foi correr atrás do resto da banda, né? Aí fomos, achamos outro, testamos outro batera, outro guita e não achamos. Até que aí, por intermédio de um camarada nosso, de uma banda lá da Coice Potro, o Renan, ele passou o contato do Roger, que eu particularmente não conhecia, né? Aí ele agregou pra banda e depois o Nenê, que era conhecido, mas a gente não... Bah, será que ele vai tocar? Que na época a gente tinha uma proposta até meio... Mais lá do som brasileiro, assim, bem brazuca mesmo. Certo. Umas tiradas até de samba e tudo. Aí a gente ficou, bah, será que o Nenê vai querer? O cara é meio do rock and roll, hein? Ah, mas no final ele entrou aí. Aí no final não virou nada que a gente pensou, né? Virou um projeto muito mais pesado do que a gente imaginava, né? Que todo mundo veio de uma vertente rock and roll mesmo. Então foi assim, aos trancos e barrancos lá por 2011. A gente se juntou e tá aí, né? Dividiram o mundo calado, eu disfarço do olho que te vigia. Inevitável é o monstro que tu cria calado. Lotamos as estações calados, batemos nossos corações calados. Mas conheço o pato que leio. É nova era com os velhos donos de engenho. O gafanhoto só devora porque não se abaixa. A cigarra continua cantando. Onde que você se encaixa? As formigas continuam trabalhando. O gafanhoto só devora porque não se abaixa. A cigarra continua cantando. E aí? Onde que você se encaixa? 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 E onde que você? De escravos a senhores, o contraste é o retrato. O sul é minha terra e o sangue é farrapo e represento a nossa geração. E as futuras, a divisão já está feita. Quem reage, quem murmura? Revolucionários calados amargam fel. Ideologia não faz nada no papel. Onde que você? Onde que você? Onde que você se encaixa? Onde que você se encaixa? Onde que você se encaixa? Separam nossas mentes. Eu sigo em frente. Nunca baixo a cabeça. Aprenda, lute e jamais se renda.
Esse foi o som do Mundo Calado no Estúdio Radar. E agora eu converso com o Thiago Rubens, que está aqui do meu lado, o Alex Vaz e o Vitorino sobre o Autoral Social Clube. O Vitorino está fazendo a nossa trilha sonora aí do Radar dessa segunda-feira. Alex, explica pra gente como é que funciona o Autoral Social Clube, cara. Como é que é esse projeto? Então, cara, o Autoral, a gente tá tendo uma dificuldade de conseguir traçar um conceito fechado para ele, né? Porque a gente está desde janeiro trabalhando com ele, mas basicamente ele é um coletivo, né, de compositores que está se organizando de uma forma mais séria, buscando uma profissionalização do serviço para se criar um mercado para a arte autoral aqui em Porto Alegre, né? Mais ou menos é isso daí. Então, tipo, dentro desse conceito tem outras coisas que vão permeando isso. O projeto, na verdade, isso. Também está se construindo aí, né? Começou com... acompanhando um pouco essa coisa de futebol, né, com 11 compositores, agora já mudou um pouco também, né? Sim, já foram agregados mais uns 20, 30 bonecos no meio, junto já tem artista visual e cara, a galera do cinema também colando junto com a gente. Mas é mais ou menos isso, né, cara? O conceito parte um pouco da união, do time. Cara, você tem feito bastante barulho com esse projeto, né? Muitos compositores têm aparecido. E vocês deram uma pequena parada, aí 2 meses, né? Vários desses compositores que participam têm vindo aqui no Radar, né? FM Cultura também. E agora volto com o projeto, voltaram semana passada, meio que reestruturado, né? Antes era uma vez por semana, né? Na terça-feira no Silêncio, e agora estão ocupando outros espaços da cidade aí. Na verdade, a gente começou com as terças-feiras no Silêncio, né? E agora a gente está continuando, só tentando abrir outras portas, né? Porque foi o que o Alex falou, a demanda é grande. A gente tem hoje mais ou menos 51 compositores, mais 20 e poucos artistas gráficos, artistas visuais, né? E gente querendo entrar e tal. E para fazer circular essa gente toda, a gente está tentando achar mais espaço na cidade. Então a gente conseguiu fechar mais uma quinta no Silêncio, que a gente vai estrear agora nessa próxima quinta. Todas terças e quintas, né? Não, eventualmente. Não, as terças. A princípio, ano que vem, a gente vai ter todas as terças e uma quinta por mês no Clube Silêncio. Só que a gente, nesse mês de novembro, a gente tem essa quinta que a gente vai. A gente batizou como Ask Apresenta, que daí seria um show mais curto. Como tu falou, a gente começou com 11 numa noite, né? Nessa agora, nas últimas edições, quando a gente voltou da reestruturação, a gente voltou com 3 compositores para fazer um show um pouco maior. Mostrando o cara poder mostrar um pouco mais do trabalho, né? Então, acho que apresenta vai ser uma história de um show e um pocket de outro membro do clube. E vai ser nessa quinta do dia 13, né? Depois da terça. E depois a gente tem a quinta, né? No Sgt. Pepper's. Isso aí, quinta-feira. Que é dia 20. Né? Dia 20 de novembro a gente vai fazer uma imersão lá no Moinhos, né? Que foi um lugar que é um lugar que a gente não chegou ainda. E depois, dia 22, a gente faz a primeira na Zona Sul, aqui em Porto Alegre. Cara, eu tenho visto os músicos bem felizes em participar desse projeto, porque estão mostrando aí suas composições, já que o espaço estava bem reduzido, né? Mas dá para ver que existe uma demanda de público, né? Como é que tem sido a tua experiência, Vitorino, se apresentando no Autoral? Tu também tem um projeto paralelo que tu toca, toca música... country music, né? Folk, né? Folk country. E tu vem participando também do Autoral, né? Como é que isso, tem sido essa tua experiência? Na verdade, o Autoral surgiu, a minha participação, desde o início. Na verdade, a gente compôs junto com o Thiago e outros amigos compositores esse primeiro time, assim, que se formou ali em janeiro. E... não, desculpa, em março, né? Março. Foi janeiro. Uhum. E... bem, ali que se deu esse primeiro... burburinho, assim, de amizades, de parcerias, né, de relações que foram crescendo com o passar do tempo, né, e hoje chega num ponto que a gente está num processo de mudança muito importante, assim, em termos de cultura autoral, assim, eu acho que está dentro desse embrião, assim. Eu queria saber uma coisa de vocês que eu tenho notado nas apresentações desses compositores, que parece estar criando uma cena, uma espécie de movimento que é uma coisa muito espontânea, não que vocês estejam a fim de criar um nome, como sei lá, um Mangue Beat, que seja ou tropicalismo, mas parece que está havendo, não sei se é a influência dos músicos que participam, está havendo uma sonoridade que é um pouco parecida, talvez a maioria tem música brasileira, mas tem um pouco de rock, né? Como é que vocês veem isso? Você acha que pode isso se tornar um movimento, isso se transformar num disco desse projeto? Cara, eu acho, isso é muito massa tu falar isso aí, Pé, porque, na verdade, o Autoral, ele não é um movimento, né? ele faz parte de um movimento que vem acontecendo já, pelo menos a gente identifica isso aqui em Porto Alegre, já de 2 anos atrás, com outros coletivos, outros clubes de compositores que também estavam se unindo e fazendo, claro, de uma maneira muito incipiente ainda, porque era uma coisa muito, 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 muito reduzida. E através do trabalho desses caras, foi chegando e chegou no Autoral.
no começo desse ano, com mais gente participando. Eu acredito que pode virar, pode vir dentro do autoral, dentro como, assim, como essas outras iniciativas, que daí podem sair outros movimentos importantes, com cunho artístico bem definido, que podem demonstrar alguma coisa que Porto Alegre ainda não mostrou. Né? Porque Porto Alegre está parada, o Rio Grande do Sul como um todo, assim, tirando o extrato nativista, né? Mas no que a gente fala de canção popular, brasileira principalmente, a gente está parado praticamente desde os anos 80, depois vem toda aquela geração do rock dos anos 90 aqui e ficou mais ou menos por isso. Né? Cara, a gente está com o tempo meio estourado, quero agradecer a presença de vocês no programa de hoje. Boa sorte aí no projeto, eu tenho visto aí que os compositores, principalmente também as meninas, estão se mostrando, né, mostrando suas composições aí, que esse projeto tem tudo para crescer, que bom que vocês tiveram essa iniciativa. Queria chamar o Vitorino para fazer mais um som, para a gente finalizar. O Vitorino, que lançou aí o ano passado o EP Rascunho, entrou com financiamento, né, coletivo, está lançando videoclipe aí. Exato, dia 30 de novembro a gente vai lançar o projeto 360. Tem a página facebook.com/VitorinoMúsica, no Czinho no mudo, depois do I. Ali tem a data. Amanhã a gente faz no Clube Silêncio, o Autoral Social Clube. Se apresenta comigo, com a Raquel Leão e com o Jeff. A gente vai fazer essa terça-feira. E, enfim, tem quinta também, tem dia 22, tem várias datas. Legal, então. Vou pedir para te fazer mais um som então para finalizar. O Radar da segunda-feira vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã, 6:30 da tarde, para curtir mais um Radar ao Vivo. Valeu, até mais. A música anterior é essa aqui, então vou entrar no próximo single, lançamento no dia 30. Se chama Nesses Tantos Anos. Nesses tantos anos fizemos tantos planos e parece que foi ontem. A junção das cores, meu cabelo negro, cacho. Só quem vence o tempo é o amor. E um milagre a pizza de chocolate permaneceu intacta. Só olá, o nosso Viva Bem está começando e hoje nós vamos falar de um assunto muito sério: o aumento do número de casos de câncer de mama no Brasil. A estimativa é que cerca de 57 mil brasileiras sejam diagnosticadas com o tumor em 2014. Segundo o INCA, o Instituto Nacional do Câncer, e o Ministério da Saúde, a região sul do país será a segunda com o maior número de novos casos de câncer este ano, atrás apenas da região sudeste. O nosso convidado de hoje para falar sobre este assunto tão importante para todos nós e é o mastologista Rogério Grossman, presidente da Regional Gaúcha da Sociedade Brasileira de Mastologia. Pois é, doutor, é muito importante que a gente fale deste assunto, que é muito falado na mídia, porque os novos casos estão acontecendo. É alarmante 57 mil novos casos no Brasil? Eu acho que toda vez que se fala em doença, a gente tem essa preocupação. E os números espelham a doença. O câncer de mama, como outras doenças, são muito prevalentes e incidentes. Resumidamente, eles são frequentes no nosso meio. Sim, é um número importante, é um número de alerta, de preocupação. Por isso que envolve uma série de efeitos e para-efeitos, não só ao paciente, mas aos familiares, à sociedade, de uma forma geral. E a leitura que se tem é exatamente isso. São números acima de 50 mil observados nos últimos 4, 5 anos. E há um discreto aumento desse número nos últimos 2, 3 anos. E a gente tem como entender um pouco sobre isso. A gente pode até comentar alguma coisa mais objetiva, né? Pois é, exatamente. Por que esse aumento? Bom, quando a gente fala em aumento do câncer, algumas coisas são importantes. Três pontos importantes. O menos importante é o aumento populacional. A gente tem uma população maior do que há alguns anos atrás e porque é uma doença presente na população, também se aumenta inercialmente esse número de casos. Mas dois pontos importantes que eu acho que isso é, de uma certa forma, alarmante, mas também nos remonta a uma situação diferenciada. Primeiro, o envelhecimento da população.
Hoje o Brasil, as mulheres brasileiras em especial, estão mais velhas, estão vivendo mais tempo. Ou seja, a qualidade de saúde está melhor. A expectativa de vida aumentou. Aumentando a expectativa de vida, doenças que ocorrem nesse tipo de situação também aumentam. Claro. E a segunda coisa também importante,